Há um ano atrás, nós mostramos aqui no canal da Vanguard um serviço de uma cirurgia que nós fizemos no coração de uma raríssima SLK-65 Brabus, que passou por uma falha catastrófica no raríssimo motor V8 desse carro. Bom, um ano depois a gente curiosamente foi visitado pelo seu também raríssimo irmão mais velho, a E65 Brabus. E aqui, não, o coração está tudo certo. O que a gente vai fazer aqui, na verdade, estamos no meio de um serviço de reparação de diversos setores desse carro e vamos aproveitar que nós estamos no meio do serviço para mostrar todos os detalhes maravilhosos desta insana e raríssima perua E65 Brabus. Mas antes de começar esse vídeo, considere agora se inscrever no canal e ativar as notificações se você gosta de conteúdos de carros extremamente exclusivos como essa raridade aqui, e já deixa a curtida, significam mais vídeos para o canal, e vem com a gente. Bom, então na década de 90 a Mercedes inquestionavelmente dominava o mercado de carros alemão. Mas se você quisesse uma coisa com um pouco mais de esportividade e punch, o portfólio da Mercedes não era assim tão bom. E aí, nesse vácuo que a Mercedes deixou, surgiram diversas preparadoras que transformavam aquela Mercedes de tiozão em uma Mercedes de monstrão. Então vamos supor que na década de 90 você tinha uma família, a esposa e mais 5 filhos, e você precisava de um carro completo que coubesse tudo isso e mais um pouco lá dentro. O que você poderia fazer era passar de uma concessionária Mercedes e comprar uma completíssima classe E 420, mas com seu destemperado motor V8. Para solucionar essa parte do destempero, tudo que você tinha que fazer é, após retirar a sua Mercedes novinha, cheirando a novo da concessionária, você dirigia ela até a Brabus, deixava lá mais 100 mil dólares, duas vezes o preço do carro, e um ano depois eles devolviam para você isso daqui, a E65 Brabus. Brabus, Brabus, Brabus. Brabus, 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 Brabus. Afinal, o que é Brabus? Então, basicamente, a Brabus era uma preparadora que pegava o seu Mercedes original e transformava o carro, tanto em termos de desempenho e performance. Estamos falando de novos motores, modificações de freio, suspensão, rodas, assim como as que a gente faz aqui na Vanguard, e até interior e estética externa. E são todos esses detalhes que nós vamos dissecar e abordar aqui nesse vídeo. E vamos começar pela própria dianteira. Bom, começando aqui pela dianteira, a gente tem que lembrar que primeiro você comprou naquela época uma E420. Na família 210, essa é o código de carroceria desses carros, que vem com essa linha de design, com os faróis elípticos quádruplos aqui na dianteira, que definiram durante duas décadas os designs e a frente, a cara dos carros da Mercedes. Começou aqui no 210. Aqui também começou o primeiro sistema de farol xenon e o sistema de controle adaptativo de altura. E o que a Brabus fazia em toda essa dianteira eram basicamente duas modificações. Tiravam a estrela da Mercedes, aquela mira de pedestres, e trocavam por um B de Brabus. E aqui no para-choque, na parte inferior, eles adicionavam esse aplique, que é basicamente apenas um aplique aqui na dianteira, que dá um corpo a mais e abaixa um pouco essa instância do carro visto de frente. Aqui na lateral, a Brabus também dava uma emperequetada nas coisas. Primeiro, rodas novas, aro 18, rodas monobloco de duas partes, com aqueles parafusinhos Torx fazendo a fixação do aro e a parte frontal.
rodas personalizadas Brabus. Junto da roda aqui também na parte dianteira a gente tinha um upgrade nos freios, assim como também a gente faz algumas vezes aqui, mas a Brabus, em parceria com a Alcon, fazia o seu próprio, a sua própria pinça, o seu próprio caliper. E também os discos vieram emprestados da AMG. Eu vou mostrar esses discos daqui a pouco. Eles são discos flutuantes de 3 partes. Bom, a Brabus originalmente botava essas rodas aro 18 no carro e existem talas diferentes. Aqui na traseira a gente está trabalhando com uma tala um pouco maior e o pneu é um 275-35-18. E a gente está numa versão aqui de baixo custo. Esse é um carro que vai ficar mais em uma coleção mais parado e menos utilizado. E essa flexibilidade de você trabalhar com um pneu de baixo custo ou trabalhar com o melhor que você tem no mercado, você só encontra lá na pneustore.com.br. Lá você vai achar um portfólio completo de pneus de diversos aros e diversas tecnologias e fabricantes também. O importante é você utilizar o cupom da Vanguard na hora de comprar os seus pneus, o cupom Nada Mal. E aí você vai ganhar um belíssimo desconto nessa compra. Então acessa lá, pneustore.com.br. Depois, continuando na lateral, nós temos alguns adesivos, né? Algumas emperequetadas, mas o que chama mais atenção é essa saia lateral que dá esse corpo para o carro e também na suspensão a Brabus trabalhava com molas um pouquinho mais rebaixadas que dão essa estância para o carro, essa esportividade e essa presença também. Depois, tratando-se de uma E420, uma W210 State, nós temos o rack do teto para você prender a sua bagagem extra e eu não posso deixar de dizer, de citá-la, ela, essa traseira. Bom, e aqui na traseira nós também temos mais coisas Brabus. Os emblemas, claro, um para-choque também traseiro com um aplique e no aplique do para-choque nós temos essas icônicas ponteiras de escapamento inclinadas em ângulo com 2 saídas aqui na lateral. A SLK também tinha a mesma ponteira no mesmo estilo e isso aqui vem sendo durante muito tempo um pedigree da Brabus. Aqui no interior a Brabus também fazia algumas modificações nesses carros, principalmente na parte de revestimento dos couros. Eles trabalhavam com um Brabus Fine Leather, ou um couro mais sofisticado, mais macio ao toque. E também a gente tem outras modificações aqui. O principal que chama a atenção, o próprio volante esportivo de época, ainda de 4 pontos, porque a gente tem esse airbag aqui ainda na primeira geração, que sempre exigiu esse volante um pouco mais parrudo para dar conta da explosão aqui. E ao redor do airbag, a Brabus botou esse couro perfurado e também a gente tem um insert aqui de madeira. E todo o formato ergonômico de pegada desse volante, tem até o logo Brabus aqui, que hoje parece um pouquinho volante de tuning, mas para a época era sofisticadíssimo. Outra modificação que a Brabus fazia era adicionar o seu logo aqui no velocímetro e eles mudam o limite, né? O VDO está em 300 km por hora agora. Bom, de restante, isso daqui ainda é uma classe E bem recheada de opcionais. Chama atenção do design da Mercedes dessa época esses botões arredondados. Não existe um canto vivo, um ângulo aqui. Todos os botões são arredondados com esse acabamento preto, fosco e as inscrições todas muito grandes, né, para serem visualizadas com facilidade caso você tivesse algum tipo de miopia ou astigmatismo, coisa comum dos clientes da época. E tem coisas deliciosas aqui, né, os próprios ajustes eletrônicos de banco, de assento que a gente tem aqui e da própria direção que são elétricos. Depois das manoplas aqui, a gente tem aquela manopla clássica e única da Mercedes que envolve praticamente tudo, farol, limpador, seta e também uma outra manopla aqui do controle de automático de cruzeiro. Depois de modificado o próprio painel da Brabus, que a gente percebe que o velocímetro ele tem um fundo de um preto um pouquinho diferente dos outros dois, que a gente tem aqui marcador de combustível, temperatura e, diga-se de passagem, esse carro ele tem uma tendência a dar uma esquentadinha,
quando ele está parado durante muito tempo. Vou falar disso quando a gente estiver falando do motor. Não é muito adequado para o clima tropical. E do outro lado a gente tem o corta-giros, que corta, nesse caso, lá por volta de 6.000 RPM. Não é um motor que gira muito. Depois, ao redor aqui, nós temos na 210 o início dos sensores de estacionamento, que aqui na frente são divididos, o lado direito aqui no meio do painel e o lado esquerdo aqui próximo da saída de ar, né? E lá na traseira, a Mercedes sempre pôs o visor voltado aqui para o espelhinho. Então, quando você põe a ré e aciona o sistema, ele aparece lá no espelhinho. Depois, continuando aqui para a parte central do painel, esses botões redondos e pretos clássicos da Mercedes, o ar-condicionado, o sistema de climatização já é digital Dual Zone, então nada de cabos aqui, mas existem alguns motorzinhos ainda sendo acionados pela essa central que puxam cabos e abrem as aletas e conduzem, fecha o ar para sair, circulação de cabine, enfim. Depois aquele rádio clássico da Mercedes, isso daqui é muito Mercedes, um Mercedes Exquisite, basicamente ainda num padrão DIN, então se esse rádio está um pouquinho ruim para você, você pode trocar por um outro padrão, DIN é alemão, inclusive. Depois aqui existem dois porta-trecos, um segundo compartimento também no padrão DIN, daria para botar um segundo rádio aqui, por exemplo, ou um módulo de potência, e nós temos aqui o cinzeiro, que pode até ser destacado para você limpar facilmente, mas ele não sai se a manopla estiver aqui na frente. Aqui na própria manopla do câmbio nós temos um nome que talvez você conheça, está escrito aqui Avangard. A título de curiosidade, a Avangard, a oficina, ela não se inspirou, eu não conhecia todas as séries das Mercedes e eu não era mercedeiro na época, eu na verdade tinha BMWs, carros da concorrência. Mas a Avangard era o último degrau das categorias da Mercedes. Era clássico, elegance e a última era a Avangard, a mais avançada, né? Isso, se não me engano, é até hoje desse jeito assim. Por isso que a gente tem na manopla aqui a indicação que essa E420 era um dos carros mais recheados. Depois existe aqui controles de vidro normal, existe a trava já de segurança para as crianças, importante se a gente considerar o que tem lá no porta-malas, vou falar disso daqui a pouco, e também o controle de estabilidade eletrônica, né? E uma curiosidade, a gente tem aqui no câmbio o W e o S, sendo que esse aqui são os controles de inverno e verão, S é de summer e não de esporte, mas no final o comportamento da transmissão é exatamente o que você está esperando. As trocas no modo winter são um pouco mais lentas, o carro sai de segunda marcha inclusive, e no esporte elas são mais apertadas. Tudo controlado no 722.6, um câmbio de 5 marchas, que é basicamente o mesmo que vinha com o carro. Aqui eles não mudaram, e essa é uma transmissão legítima Mercedes. Continuando, sendo a E um carro de família, a gente tem muito porta-trecos, tem mais um escondido aqui entre os dois consoles. Aqui dentro nós temos mais um gigantesco porta-trecos e aqui, curiosamente, existe um difusor da parte do sistema de ar-condicionado, que também continua aqui para a traseira, com mais dois difusores lá para os ocupantes da traseira. Depois, continuando aqui, o painel em si é um painel mais clássico, a gente tem esse acabamento, uma madeira meio esverdeada, meio... Que cor é essa? Deixa aí nos comentários. Eu não consigo nomear isso aqui. Existe um pouco de cor aqui na parte do dianteiro. Existe um sistema de airbag por passageiro. O sistema de som é um sistema Bose. A gente tem diversas caixas de som aqui e alguns subwoofers. E também aqui no porta-luvas nós temos dois porta-copos, um porta-moedas, um porta-canetas e aqui dentro, nesse pequeno porta-luvas, nós temos o manual do carro. O manual do carro da Mercedes vinha com essa elegante fivela, muito elegante para a época, e aqui dentro, num papel dobrado, nós temos aquela nota fiscal de 100 mil dólares
da Brabus com todos os opcionais que esse carro ganhou em 1997. Nada mal. Aqui atrás, só o toque desse couro a gente percebe o quão macio e delicado ele é e o quão confortável. Isso daqui é uma gigantesca poltrona, um legítimo sofazão. Muito, muito legal. Mas tem uma coisa ainda mais interessante aqui. Esse aqui era um carro para famílias e a gente não tem nessa época, a gente está na década de 90, o sistema Isofix, né? Esse que é a legislação que obrigava o pessoal a carregar os filhos na cadeirinha. Mas olha que interessante o que a Mercedes fez nesse carro. A gente tem um assento regulável para crianças. Então, fica a dúvida se isso aqui hoje serve como se fosse uma cadeirinha. E também, se você for uma criança fumante, existe dois cinzeiros aqui escondidos na porta para você bitucar o seu charuto. Mas não é aqui onde estão as coisas mais legais desse carro, e sim lá no porta-malas. Então eu lembro quando eu tinha uns 10, 12 anos e eu, meu irmão e mais dois amigos, a gente andou na traseira de uma Ômega Suprema que tinha um porta-malas muito parecido e não tinha nada onde se segurar, né? Como as coisas mudaram. Mas, na época, talvez a minha tia não tinha o que esse carro tem aqui embaixo. Dá uma olhada. Se você perceber, existem dois cintos de segurança aqui. E se eu fizer isso? Esqueci de pegar os cintos, mas eles estão aqui. E tem até porta-copos. Devia ser legal você andar aqui atrás com segurança e olhando aquela F355, aquela Ferrari ficando para trás enquanto a tia acelerava o V8. Vamos continuar dando uma olhada nas coisas que tem aqui, que tem mais coisa legal. A gente percebe que o couro desses assentos especificamente não sobreviveu muito bem ao tempo. Mas isso aqui é muito pouco utilizado. Aqui estão os cintos, que nem eu falei. E a gente... Ah, eles deviam estar clicados ali, na verdade. Né? E agora a gente... Não funciona. Simplesmente tem essa sala gigantesca. Existe uma redinha aqui para a gente dividir, o seu cachorro não invadir o espaço dos ocupantes. E aqui do lado nós temos uma indicação Bose. Então existe aqui o módulo de potência e junto deles tem esse aviso aqui do obrigatório kit de primeiros socorros lá na legislação europeia. Ele ficava aqui o kit e aqui nós temos um módulo de potência Bose e uma disqueteira. Será que funciona? Vai ter o disco da Madonna aqui, quer ver? Quase. Nina Simone. Não. Não tem disco da Madonna. Bom, e aqui se existem bancos enterrados aqui no carro, embaixo tem o tanque de combustível. Onde que fica o step? O step fica deste lado aqui, basicamente enterrado depois da caixa de roda. Olha o espaço que tem aqui. Na verdade, o step a gente está trocando, que nem eu disse, a gente tirou esse carro do meio do serviço e o step do carro fica bem aqui. E dá para ver também a etiqueta original de fábrica ainda, com todos os opcionais da Mercedes aqui desse lado. Bom, aqui também escondido tem uma lona para você proteger e esconder as suas bagagens. Ela é presa aqui na tampa e fecha automaticamente, só que a mola não está funcionando muito bem.
Bom, que nem eu disse, esse carro entrou aqui e a gente está no meio do serviço. A gente retira ele do serviço, a gente está fazendo aguardando a chegada de alguma das peças das intervenções que a gente está fazendo aqui. Mas esse carro entrou inicialmente para fazer um serviço de inspeção geral, uma inspeção visual de compra, por ele ter sido recentemente comprado, por ele ser extremamente raro, complexo e também por ele já ter lá os seus 90 mil quilômetros. Então, existe a expectativa que algumas coisas aqui não estejam funcionando como original ou até desgastadas. E, de fato, o que a gente está aqui no meio do serviço fazendo é intervenções em basicamente todos os sistemas do carro. Então, alguns componentes elétricos que não estão funcionando, a troca de todos os fluidos, algumas juntas do motor e lá no diferencial, a suspensão, os amortecedores, que ainda são os originais da Mercedes e não da Brabus, apenas a mola que é da Brabus, estão com vazamentos, amortecedores com atuação hidráulica. A gente está esperando eles chegarem lá da Alemanha. Os freios também, nós temos um problema aqui de desgaste de discos e pastilhas. As pastilhas são específicas da Brabus para esse caliper, para essa pinça de freio. Foi um trabalho fazer a equivalência aí, conseguir trazer a pastilha certa. E também o disco, vamos dar uma olhada no disco, ele é bem legal. Então, lembrando, a M65 ganhou freios novos pela Brabus. A pinça e a pastilha são específicas da Brabus, mas o disco não. Eu tô com um disco, uma caixa de peça genuína Mercedes. Esse é o disco. E se a gente observar o que tem aqui no tambor, tá escrito AMG. Então, como a Brabus não tem fábrica de disco de freio, né? Cabe ela partir para outros discos que são disponíveis no mercado, como por exemplo o próprio da AMG. E olha que interessante esse disco. Esse aqui é um disco de performance em três partes: a pista, a fixação e o chapéu do rotor aqui. É um disco com pretensões esportivas, então a gente tem a pista numa liga de ferro mais adequada para altas temperaturas. Veja que interessante todo o acabamento de usinagem, né, desse disco. Infelizmente, isso daqui não vai durar 100 km. Depois a gente tem a parte perfurada do disco. Essa parte perfurada para fazer a ventilação do disco, o próprio chapéu é recortado aqui para dar caminho para esse duto aqui, né, por onde o ar quente vai passar por dentro do disco e tirar essa temperatura que o freio está produzindo. E nós temos também as fixações em alguns pinos de aço inoxidável. Então, todo aquele momento acumulado do peso do carro e da velocidade basicamente passam por esses pininhos, estão sustentados por esses pininhos quando você enfia o pé no pedal do freio. Muito interessante. A ideia aqui é você criar um disco mais leve, por isso a gente tem esse chapéu em alumínio, e criar um disco que seja refrigerado. Então, o disco ele se recupera mais rápido se você está fazendo frenagens em alta velocidade. Lembrando que o velocímetro vai até 300 por hora lá. Por que a gente está trocando esse disco? Se você vê aqui no próprio disco, existe uma indicação de que o mínimo tread height, o TH, ou a altura da pista, ela tem que ser de 30,4 milímetros. E com o tempo, o disco ele vai afundando no meio, ele vai desgastando no meio e abrindo na lateral. A especificação mínima desse disco é de 30,4. A partir daí, ele está sujeito a ficar muito fino e aí esquenta mais, pode até trincar, ter problemas de frenagem. Então, por isso que a gente está substituindo o disco e também a pastilha. Deu um trabalhinho para a gente fazer a identificação correta, tendo em vista que esse é um carro super raro, mas isso a gente, nesse caso, conseguiu resolver com componentes melhores do que estavam disponíveis na época. Então, se você está atrás de uma, está namorando uma dessas raridades aqui, está com medo na parte de manutenção, saiba que a gente consegue fazer ainda hoje a parte de reposição de peças de desgaste comum. A tecnologia embarcada, tendo visto a complexidade da época e as particularidades da época, ainda são passíveis da gente consertar aqui. E é esse tipo de serviço que a gente faz aqui na Vanguard, desde essa primeira inspeção para ver
esse potencial carro que você está pensando em adquirir e até as manutenções mais corriqueiras. E não é só isso que a gente fez aqui nessa plataforma. Lembrando, que nem eu falei lá no início do vídeo, a irmã desse carro aqui, a SLK65, com o mesmo motor M119, passou por uma falha catastrófica. E a gente acabou reparando todo esse motor raríssimo da Brabus. Então, vamos aproveitar o momento e falar do motor. Bom, então este é o M119 com as características tampas de válvulas vermelhas e dois escritos Brabus, 6.5, isso aqui engana, 32 válvulas. E uma plaquinha dourada aqui, que essa daqui especificamente com o tempo deu uma apagada. Esse era o motor que você comprava praticamente a maior parte, maior custo da preparação que você estava fazendo desse carro, vem desse cara aqui. Esse daqui é uma base da Mercedes, é um motor que chama M119, um V8 com duplo comando e até variação de fase aqui no comando de admissão. Originalmente ele equipou a 420 e outros modelos da Mercedes que vinham com V8. Esse motor também foi a base de uma versão de competição biturbo de Le Mans, quando a Mercedes estava com a parceria com a Sauber. O Sauber, se não me engano, o C9. E o C9 é um dos carros mais divertidos para pilotar no Assetto Corsa, um dos que eu mais gosto, que tem essa base com duas turbinas em cima, câmbio manual. O que a Brabus fez aqui não foi botar turbinas, né? Eles trabalham mais com o deslocamento. Para fazer com que o motor admita mais ar, eles não botaram uma injeção de ar, e sim aumentaram a cilindrada do motor, que não é 6.5, ela é 6.4, trabalhando em diâmetro de pistão maior, se eu não me engano, de 90 e alguma coisa para 100 milímetros. E o curso do virabrequim também, esse virabrequim que eu peguei na mão, que foi o motivo da falha catastrófica lá da SLK. Dá uma olhada nesse vídeo se você não deu ainda. A gente desmontou todo esse motor raro da Brabus lá e reparamos ele, né? E lá eu peguei o virabrequim na mão. Um virabrequim billet com um curso de biela de 100 milímetros. Então, um motor bem cursado, né? Com stroke, um curso muito longo. A taxa também de compressão desse motor é aumentada, ela vai para 11, ou seja, a gente precisa de gasolina de alta octanagem. O sistema de injeção foi modificado, então os injetores trabalham com uma vazão maior. Os comandos também foram adequados a essa nova litragem, são comandos um pouquinho mais agressivos, mas o carro, esse motor, ele não tem aquele desempenho que a gente espera. Eu já vou falar disso daí daqui a pouco. O que a gente fez nesse motor não foi trabalhar no virabrequim e desmontar ele inteiro, ele ainda ficou aqui. O que a gente fez foram coisas mais pontuais, então no sistema de ignição as velas, as juntas que estavam vazando, as correias, coisas mais simples de manutenção corriqueira aqui também. A própria caixa do filtro de ar desse carro, ela está quebrada, então a gente vai fazer uma troca dessa caixa inferior, que é a básica, a mesma caixa de ar da Mercedes, né? Mas trocando apenas a tampa, né? Essa parte superior ela vai ser transplantada para a gente não perder a originalidade e a exclusividade aqui da Brabus. E chama atenção também uma coisa que a gente viu lá na SLK, que a gente está vendo aqui também nesse carro. Os intakes, né? Os dutos que fazem a captação desse ar externo aqui, no caso na classe E, também assim como a SLK, só tem de um lado. A Mercedes só botou a captação de ar externo aqui desse lado, para essa bancada, né? E a desse lado aqui, apesar de você ter o tubo aqui, não existe nenhuma comunicação desse lado, o radiador está aqui na frente, né? Curiosidade, a SLK também tem o mesmo problema. E outra coisa que chama atenção também nesse motor é o sistema de alimentação de combustível, que lá na SLK passava por dentro do sistema de ar-condicionado, para fazer a refrigeração desse combustível. Aqui o sistema está vindo direto lá do tanque. A gente não tem uma comunicação com o sistema de ar-condicionado, apesar que ele está aqui muito próximo. Uma coisa comum de carros mais tecnológicos, mais ousados da época. Adiciona complexidade. Lá na SLK estava vazando. Então aqui a gente não vai ter vazamento nessa linha. Elas estão originais ainda. E outra coisa que chama a atenção desse motor também em relação à SLK é que a ventoinha ela é muito pequena. A gente tem os eletroventiladores aqui na frente do sistema também do condensador do ar-condicionado, mas existe uma ventoinha viscosa que está funcionando,
mas se você deixar esse carro parado durante muito tempo no elevador, o sistema não dá conta. É, a gente vê que a Brabus realmente vendia carros mais para o mercado europeu, de clima temperado. E aqui, se tiver um dia muito quente, o sistema ele não dá muito conta disso daqui. Outras coisas legais que tem aqui, que é da E, por exemplo, esse reservatório do fluido, que tem 5 litros, né? É o fluido tanto de para-brisa, do vidro traseiro e do sistema de lavagem aqui do Xenon, que era obrigatório quando ele foi lançado. Existe uma serpentina lá dentro para esquentar e não fazer com que essa água congele quando você estiver lá nos climas mais frios da Europa. Outras coisas que chamam a atenção aqui também é essa plaquinha que indica que você não deve usar as especificações da Mercedes, como por exemplo as que a gente tem aqui. Existe um outro adesivo por cima das especificações da Mercedes aqui para você fazer a manutenção desse motor. Então, as velas, a regulagem de lambda e o CO desse carro são específicos da Brabus. Outra coisa que a Brabus põe é uma etiqueta lá no para-brisa indicando o intervalo que você tem de amaciamento desse motor. Que até os primeiros 1.000 quilômetros você deve rodar com o carro até 3.000 giros e depois de 2.000 quilômetros você está autorizado para ir até 4.000 giros. E você só vai utilizar os 5 em diante depois de passado desse período de amaciamento. Outra coisa que vale a pena falar da Brabus é essa questão, né? O carro ele tem o BED 65, tem 6.5 aqui, mas na verdade a cilindrada desse carro é 6.4 cravados. Mas a AMG também fez a mesma coisa, né? O AMG 63, a C63, na versão aspirada, tem um motor 6.2 litros. Então já é de praxe dos chucrutes. E por último, a gente precisa falar de uma coisa polêmica, que são os números de torque e potência desse carro. Então vamos lá. Quando eu fechei aquele motor daquela SLK, era a primeira Brabus que a gente tinha trabalhado, era um carro cujas potências declaradas, tanto para a SLK quanto para essa M65 aqui, eram de 450 cavalos de motor e 66 kgf de torque, o que eram números muito relevantes para a época, se a gente considerar as concorrências, né? Uma versão um pouquinho mais apimentada desse carro com outro motor chegou a ser o sedã mais rápido do mundo, enfim, eram números muito ousados, só que nessa época o cálculo de potência não seguia as normas que a gente segue hoje, que tem um padrão um pouco mais profissional, no sentido da gente ter sempre a mesma régua para fazer essas aferições de potência. Bom, lá depois que eu fechei o motor da SLK e passei aqui no dinamômetro, a gente mediu corrigidos na SLK 310 cavalos de roda e por volta ali dos 55 kgf de torque de pico. A curva do motor estava lisa, o motor não falhava, estava tudo indicando que o motor estava na sua plenitude, com exceção dos números que deram na roda. Tudo bem, vamos considerar a época e mais a transmissão? Eu confesso que aquele carro eu fiquei um pouco decepcionado. Bom, passou esse ano, eu recebo agora uma outra M65 com o mesmo motor M119, da mesma época, com a mesma preparação da Brabus, com um escapamento um pouquinho diferente, mas basicamente a mesma transmissão. A gente passa no dinamômetro na mesma marcha, e a gente chega a, vocês não vão acreditar, mas nem eu acreditei, 309 cavalos de roda e 54 kgf de torque. O que chama a atenção é que a curva dessa SLK está um pouquinho mais redonda, ela enche um pouquinho mais de baixas. A curva desse carro tende a dar uma saída dessa SLK ali em meias rotações, mas o pico de torque, os 310, cara, 309, são dias diferentes, enfim, mas chamou muita atenção de estar realmente no mesmo lugar. Então, de duas, uma, ou os 450 cavalos eram medidos com uma filosofia, talvez com o motor fora do carro, em dinamômetro de bancada, ou realmente a Brabus talvez não entregasse tudo nos seus carros de série. Agora eu te pergunto, será que isso faz diferença na prática? Não exatamente. Que coisa ridícula.
Torque tem, torque tem. Talvez a potência não chega lá, mas... é um legítimo V8ão. Deixa eu desligar isso aqui. Bom, o que falar do restante do carro? Você vê que teve uns 3 segundos entre o momento de mandar trocar de marcha e ele trocar de marcha. Transmissão é aquelas 5 marchas, transmissão da época, a gente tá na década de 90 aqui. É um automático clássico, né? É, lembrando que as Mercedes sempre fez as suas próprias transmissões. E dentre essas transmissões da época, vamos dizer, o concorrente direto, a ZF, a 722.6 estava à frente. Mas ainda assim, é uma transmissão mais confortável. Vai! Ai, meu Deus do céu. Entrou. Vai! Bom, no final serve pro propósito da época desses sedãs de tiozão que era a maioria das Mercedes. A não ser que você fosse mais ousado e quisesse pegar uma Brabus. Você ia ser o tiozão mais legal da galera, com certeza. Handling é uma perua, não dá pra ter grandes expectativas aqui. A direção ainda assim é uma direção hidráulica da época, então uma relação bem direta, sem amortecimento, bastante comunicação, assim como todos os carros dessa época. Engraçado a gente ter perdido esse tipo de sensação. Freios. Muito adequados, muito bem dimensionados para esse carro. Que coisa ridícula. Vamos ver aqui. E no final, a E65 é uma Mercedes Classe E, muito confortável, mas numa roupagem um pouco mais agressiva. Você tem essa estância um pouco mais baixa, essas rodas parafusadas, o escapamento, a ponteira inclinada, né? Um barulho, um ronco de V8 um pouco mais agressivo e muito conforto, muito espaço. Dá para ir buscar os seus filhos no colégio com muito estilo e segurança. E também dá para você deixar talvez algumas Ferraris da época para trás se você utilizar da patada. Não desenvolve tão bem assim no final, mas ainda assim não deixa de ser um motor divertido. Então é isso, senhores. M65 Brabus, a outra Brabus única da época aqui do Brasil, que a gente tem privilégio de mostrar aqui para vocês no canal. Não esquece de se inscrever no canal da Vanguard, de ativar as notificações se você gosta desses tipos de conteúdos exclusivos, assim como essa M65 Brabus. Não esquece de usar o cupom da Vanguard na hora de comprar os pneus para o seu carro, cupom nada mal lá no site da pneustore.com.br, e ganhe um desconto delicioso
esse vídeo fica por aqui. Eu sou o Guilherme. E esta é a Vanguard.